É com satisfação que a Universidade Estadual de Campinas recebe a todos para a cerimônia de inauguração das novas instalações do Instituto de Geociências, edifício Professor Dr. Amílcar Oscar Herrera e Biblioteca Conrado Pasquale, da Universidade Estadual de Campinas. Na oportunidade, também será descerrada a placa solene de homenagem aos diretores e seus associados de gestões anteriores do Instituto de Geociências. Presentes nessa cerimônia, agradecemos e registramos professor Dr. José Tadeu Jorge, magnífico reitor da Unicamp, professor Dr. Álvaro Penteado Crosta, coordenador-geral da Unicamp, professor Dr. Roberto Pérez Xavier, diretor do Instituto de Geociências da Unicamp, professor Dr. Lindon Fonseca Matias, diretor associado do Instituto de Geociências da Unicamp. Também presentes, professor Dr. Leandro Palermo Júnior, pró-reitor de Desenvolvimento Universitário, professor Dr. Luiz Alberto Magna, pró-reitor de Graduação, senhora Cecília Lopes, ouvidora da Unicamp, professor Paulo Sérgio Fracalanza, diretor do Instituto de Educação, professor Dr. João Ernesto de Carvalho, diretor da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, professor Edmundo Capelas de Oliveira, coordenador executivo da Convest, senhora Regiane Alcântara Eliel, coordenador do Sistema de Bibliotecas da Unicamp, professor Jefferson Picanço, coordenador associado da CMU, neste ato, representando a sua coordenadora, professora Ana Góes, senhor Edson Cardoso Lins, coordenador executivo do GGBS, senhor Orlando Carlos Fulan, coordenador acadêmico da DAC. Agradecemos a presença dos diretores e diretores associados do IG de gestões anteriores e que serão anunciados durante o ato de descerramento da placa de homenagem. Agradecemos igualmente a presença dos senhores docentes, funcionários, alunos e demais convidados. Convidamos a fazer uso da palavra, nesse momento, o diretor do Instituto de Geociências da Unicamp, professor Dr. Lindon Fonseca Matias, por favor. Magnífico reitor da Unicamp, professor José Tadeu Jorge, digníssimo professor Dr. Álvaro Penteado Crosta, nosso coordenador-geral da Unicamp, meu colega, professor Roberto Pérez Xavier, demais autoridades da Unicamp aqui presentes, convidados, senhoras, senhores, alunos. Não é preciso dizer que este é um momento extremamente significativo da história do IG e que coroa o esforço de um grande número de pessoas, professores, funcionários, alunos, principalmente os administradores, que durante um conjunto de anos, digamos aqui, envidaram esforços para que pudéssemos materializar esse nosso sonho, que é o prédio do Instituto de Geociências. Estou extremamente feliz, e creio que todos nós estamos, diante dessa obra, diante desse novo espaço, no qual nós esperamos dar continuidade às nossas atividades, aos nossos afazeres dentro da universidade e realizar os nossos sonhos, realizar as nossas atividades como tem sido desde já muito tempo, mas agora com uma grande motivação, agora com um grande elan que nos traz esse espaço que agora teremos, né, a oportunidade de começar a usá-lo. Muito obrigado pela presença de todos. Parabéns a todos nós por essa realização. Obrigado. Muito obrigado, professor Lindon. Convidamos a fazer uso da palavra, nesse momento, o diretor do Instituto de Geociências da Unicamp, professor Dr. Roberto Pérez Xavier, por favor.
Bom dia a todos e todas. Já dá para perceber que eu estou bastante emotivo e emocionado para essa fala. Resolvi não fazê-la de improviso por sugestão da minha esposa. Disse que não iria dar certo. Ela tem toda a razão. Então, eu vou manter o protocolo da melhor forma possível e seguir o script. E nesse script, eu saúdo o magnífico reitor, professor Dr. José Tadeu Jorge, excelentíssimo professor Dr. Álvaro Penteado Crosta, nosso professor aqui também, atual coordenador-geral da Unicamp, e por meio dos quais eu estendo as minhas saudações às autoridades presentes da reitoria, diretores de unidade e diretores de setores administrativos. Saúdo também aqui meu colega, professor Dr. Lindo Fonseca Matias, incansável parceiro nesses 4 anos. Colegas ex-diretores do IG Unicamp, que também estão aqui presentes. Funcionários do corpo técnico, administrativo, docentes do Instituto de Geociências e alunos de graduação e pós-graduação. Nós podemos dizer que estamos muito honrados com a presença de todos nesse evento, que para a história do IG tem um significado muito forte. A inauguração de seu prédio próprio. Como eu já disse, foi muito difícil para mim elaborar essa fala em função da história que esse prédio tem até a sua conclusão oficial hoje, dia 10 de março de 2017. Essa história se tornou, aplicando as palavras do magnífico reitor, emblemática na Unicamp, devido a todos os tipos de dificuldades que passamos no processo da sua construção. Eu não pretendo recuperar essa história nessa fala, pois seria muito difícil resumi-la, pois foram quase 20 anos e que envolveram 5 gestões, sem contar o início do projeto original. Mas, se vocês me permitirem, eu gostaria de lembrar alguns momentos que ficaram para mim. Primeiro, na data de outubro de 2000, isso na gestão do professor Newton, aqui presente, em que eu e o professor Job de Jesus Batista, que também está aqui presente, pegamos o carro do IG e fomos para a rodovia Dom Pedro I à procura de uma mineração de pedra ornamental, ou seja, de granito. Encontramos uma onde identificamos um pedaço de, eu vou falar isso, pedra, né? Eu sei que eu sou geólogo, mas tudo bem, pedra, no formato de um menhir, o qual então selecionamos para ser a pedra fundamental do Instituto de Geociências, e essa pedra fundamental foi colocada durante a gestão do professor Newton neste terreno onde nada aqui constava, né? Inclusive tem uma placa, essa placa da pedra está aqui. Professor Elson, qual a idade desse granito que o senhor datou? 577 milhões de anos tem essa pedra ornamental datada por urânio chumbo em Zircão. Muito obrigado, professor Elson. Essa é a única testemunha da história inteira desse prédio, é essa pedra. Não podemos deixar de mencionar que o levantamento da superestrutura do prédio ocorreram nas gestões do professor Newton, Arquimedes, Álvaro e Silvia, que também estão aqui, que houve a finalização do bloco que nós chamamos de leste, ou chamado de bloco dos laboratórios, que
consiste em 25% desse prédio nas gestões do professor Álvaro e da professora Silvia Figueroa, e que permitiu a mudança de grande parte dos laboratórios para esse bloco em 2009, março de 2009, abril de 2009, e que contamos com a presença, olha só a coincidência, do magnífico reitor, professor José Tadeu Jorge, e que agora resolveu continuar a sua gestão exatamente, né, para poder encerrar essa inauguração. Exatamente. E, finalmente, tivemos a conclusão do que chamamos de bloco central, e esse bloco que vocês estão, que a gente chama de Oeste, e que inclui a biblioteca, que foi o resultado da gestão, da nossa gestão, né, professor Lindo. Bom, então fica muito claro que a inauguração de hoje é resultante de um esforço hercúleo, mas coletivo, de várias gestões e que se encontram representadas nesse evento. Há 4 anos atrás, quando nós começamos na gestão, e eu me recordo do meu discurso nessa posse, com o professor Tadeu, o professor Álvaro, que também naquela ocasião estavam iniciando a sua gestão, e eu disse o seguinte: eu pedi uma atenção, acho que foi a minha primeira solicitação à reitoria, eu pedi, na medida do possível, uma atenção especial à conclusão do prédio do IG. E isso aconteceu, professor Tadeu, professor Álvaro. A reitoria, e aqui incluo na questão reitoria, todos os pró-reitores que foram sempre sensíveis a essa demanda, possibilitando a canalização de recursos necessários para que pudéssemos estar aqui hoje, inaugurando esse prédio. Então, em nome da comunidade do IG, nós gostaríamos de agradecer profundamente os esforços dessa gestão, como um todo, para que nosso sonho se tornasse realidade. Durante 4 anos, na minha passagem por conselho universitário e várias comissões, eu sempre fui parado pelos colegas, principalmente colegas diretores, dizendo e sempre me perguntando: afinal de contas, vocês vão mudar quando? O prédio terminou? E perguntas dessa natureza que me pediam previsões. Qual a sua previsão de mudança? Eu, nesses 4 anos, errei. Toda previsão que eu dei, errei. Exceto a de hoje. Exceto a de hoje. Essa está ocorrendo. Mas esse sonho não seria realidade se não tivéssemos o grande comprometimento durante esses últimos 4 anos de um grupo de funcionários que incansavelmente trabalharam em todas as etapas desse processo, enfrentando e resolvendo todos os problemas com um espírito institucional que nos causa muito orgulho e que sem esse esforço não teríamos chegado ao sucesso. Eu refiro-me aqui à equipe com Eduardo, com Cristina, com Cláudia, com Vanderlei, com Neide, com Ana Regina, guerreira diária aqui nesse prédio, fazendo o link entre nós e a obra, o financeiro com Regina, com Rita, com Renato, TI com Ricardo, Moacir, Paulo, Maicon, o nosso setor de infraestrutura com Edinalva, Arthur, Maurícia, Elcio e o famoso Guerreiro, que também está aqui presente, e a biblioteca, né? Com Márcia, Cássia, Neia, Antunieta. E, claro, que nesse time também tivemos os docentes que compuseram o grupo de trabalho Espaço Físico, que foi catalisado, que foi coordenado pelo professor André, que de forma muito elegante resolveram a distribuição do espaço a ser ocupado pelos setores administrativos e acadêmicos do novo prédio. A mudança de todos ocorrerá ao longo de 2017. É claro que eu não posso esquecer de agradecer aos queridos alunos de graduação e pós-graduação, simplesmente pela compreensão, pela sua paciência e
por favor, tenha mais paciência agora em 2017, porque virá a mudança gradual dos setores acadêmicos e administrativos, que pode causar algum transtorno para vocês, mas, por favor, nos compreenda, isso é para o bem de vocês mesmos, porque esse prédio é de vocês, pertence a vocês. Eu não posso deixar de reconhecer e agradecer, em nome da comunidade do IG, as empresas que efetivamente contribuíram para a conclusão da obra, em especial porque estiveram muito ligadas à nossa gestão, à Vão Livre e à Maluf, responsável pela conclusão dos blocos central e do bloco oeste, que é onde nós estamos. Caio, eu não posso esquecer da CPO. Claro que não. A CPO, apesar das dificuldades, esteve sempre disposta e ao lado do IG. O engenheiro Caio sabe do que eu estou falando. Para isso, nós agradecemos bastante o papel da CPO. Ao doutor Dácio Ottoni e a sua empresa, acredito que nesse momento estejam se sentindo satisfeitos e orgulhosos por ver o projeto de sua concepção hoje uma realidade. Finalizando, com muito orgulho e com sentimento de missão cumprida, professor Tadeu, professor Álvaro, todos os convidados aqui presentes, sejam bem-vindos à nossa casa, o novo IG da Unicamp. Nós viemos, professor Tadeu e professor Álvaro, para ficar. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, professor Xavier. Muito obrigado. Muito obrigado. Queremos também registrar a presença do professor Dr. Antônio Carlos Banvart, diretor da Faculdade de Engenharia Mecânica da Unicamp. Passamos a palavra ao professor Dr. Álvaro Penteado Crosta, coordenador-geral da Unicamp e diretor do IG na gestão de maio de 2005 a maio de 2009. Bom, muito bom dia. Eu acho que é desnecessário dizer da minha imensa satisfação e a minha emoção de estar aqui na qualidade de coordenador-geral da Unicamp, mas, antes de tudo, de colega de vocês, docente desta casa e também ex-dirigente do Instituto. Ao contrário do Robertinho, não preparei nada escrito, então certamente vou esquecer algumas coisas, vou deixar de falar algo que depois a gente sempre lembra que devia ter falado. Mas tudo bem, eu sei que eu estou em casa, eu estou em família, e eu quero iniciar então saudando o nosso reitor, professor José Tadeu Jorge, diretor do IG, Roberto Xavier, Robertinho, para todos nós, o professor Lindo, diretor associado, os meus colegas de administração aqui, professor Magna, professor Leandro, os diretores presentes, são vários, muito obrigado pela presença e pelo permanente apoio. E eu quero, por meio de duas pessoas aqui, saudar toda a comunidade do IG. São os dirigentes desse instituto mais sêniores. Será que é sênior ou sênior? Como tem juniores, deve ter senhores também. Então, mais senhores, que são o professor Irã Machado, que está aqui à frente, diretor associado, professor Herrera, nosso primeiro diretor, e o professor Bernardino Figueiredo, que está em algum lugar ali, que são pioneiros do Instituto, foram os fundadores, junto com o professor Herrera, e por meio deles eu quero saudar todos os ex-diretores, todos os colegas docentes, funcionários e alunos do IG. Bom, já foi dito aqui sobre, né, o tempo dessa obra, isso virou motivo até de conversas engraçadas, para não dizer gozações, né? Eu, como fui diretor, assim como o Roberto, ouvi muita coisa sobre o tempo dessa obra, né? Agora, uma delas que eu tive que desmentir inúmeras vezes quando eu era diretor é que havia um problema estrutural
nesse prédio e ele estava condenado e, portanto, ele não seria construído nunca. Então, esse foi um dos mitos, né, que durou algum tempo aí, a gente tinha que sistematicamente desmentir a existência de qualquer problema estrutural. Porque, de fato, se a gente imaginar, até para geólogos, né, que medem um tempo em milhões ou bilhões de anos, 20 anos para um prédio é muita coisa. Mas, de fato, estamos aqui hoje e é, obviamente, motivo de muita alegria. Eu queria fazer referência a alguns dados, e eu agradeço à engenheira Patrícia, da CPO, por ter me passado esses dados, porque, obviamente, a gente nem tem mais memória, então tem que olhar todos os processos, né? E ela fez isso muito atenciosamente. Obrigado, Patrícia. E, em nome dela, também eu quero saudar os colegas da CPO, o Caio, que eu estou vendo aqui, todos os demais que deram todo o suporte ao longo dessas duas décadas para que essa obra saísse. Só para dizer o seguinte, foram 26 contratos para que essa obra fosse finalizada. Não sei se ainda vai ter mais, né, Robertinho? Até o momento foram 26. Seis dos quais rescindidos. Cada contrato, cada licitação, quem conhece o sistema de licitações de obras públicas no Brasil sabe o pesadelo que é cada um. Então multipliquem isso por 26. Então isso começa a explicar parte, né, dos 20 anos aí, que nós demoramos para concluir. Rescisões, foram 6 desses 26. Então, de fato, 20 contratos foram concluídos, 6 foram rescindidos por problemas variados com as empresas que não cumprem o que está contratado. Isso é outro problema recorrente aqui na história do Unicamp, né? Isso faz com que a obra não só demore, mas custe mais caro para o poder público. Essa obra certamente poderia ter custado mais barato se tivéssemos tocado isso com recursos suficientes e de uma maneira corrente. Mas foram interrupções diversas. A recuperação, por exemplo, da estrutura metálica. A estrutura metálica ficou depositada, a cobertura, ficou depositada anos aqui na frente do correio. E teve que ser recuperada, porque ela já estava toda oxidada quando era a hora de usar, né? Isso custou a mais e várias. Isso é só um exemplo do que custou a mais. O preço desse prédio, eu não tenho esse preço atualizado, mas nominalmente esse prédio custou 18 milhões 300 mil e uns quebrados. Quer dizer, é muito dinheiro. E é um investimento grande que a universidade faz. Agora, eu queria dizer que é um investimento justo, porque esse é um instituto que, desde a sua fundação, contava com instalações muito aquém das suas necessidades. Portanto, daí a justiça desse investimento que a universidade fez e o valor da aplicação desse recurso neste prédio. Eu queria também dizer o seguinte, a conclusão desse prédio foi uma decisão administrativa dessa administração, do professor Tadeu e minha. Justamente porque não dava para esperar mais do que já havíamos esperado por um prédio desse porte. E obviamente isso se aplica a outros prédios que estão em andamento. Nós temos aqui do lado o Teatro do Instituto de Artes, tem uma situação semelhante, e que, juntamente com o IG, foi destinado no planejamento estratégico de 2002 um recurso para iniciar aquela obra, esta obra e um prédio do Instituto de Computação. Esta é a primeira a ser concluída das três. As outras duas ainda não foram. Elas também começaram depois. Mas, de qualquer forma, o teatro do IA tem problemas, a gente sabe disso. Nesse caso, foi um problema de construção mesmo, que esse prédio não teve, e que está agora acarretando o atraso. Então essa decisão foi tomada e é com muita, mas muita satisfação mesmo que chegamos ao dia de hoje, a inauguração desse prédio. Só para concluir, eu queria dizer, talvez refletindo um pouco sobre as palavras do professor Zeferino Vaz, nosso fundador, que uma universidade se faz com pessoas, né? Com cabeças, com pessoas capacitadas, e aí ele obviamente se referia a docentes, a funcionários e a alunos, e é isso que a Unicamp tem, pessoas não só muito capacitadas, mas muito engajadas na construção desta que é a melhor universidade do Brasil. Então nós precisamos de pessoas e precisamos de prédios. Bom, o Instituto tem esse prédio, seus laboratórios, suas salas, seu auditório, biblioteca maravilhosa que eu já tive a oportunidade de visitar recentemente, já concluída. Mas essa administração, na reitoria, fez também uma outra ação que eu acho importante para o futuro desse instituto e da nossa universidade, que é o investimento na recuperação do potencial do seu corpo docente. Investiu pesadamente na contratação de novos docentes,
de modo que, nesses últimos anos, nós tivemos a renovação de quase um quarto do nosso corpo docente. E atingimos novamente a marca de 2 mil docentes que, que tínhamos há 20 anos atrás e que havíamos perdido. Então, acho que são dois exemplos de ação de gestão que realmente garantem o futuro dessa brilhante universidade que é a Unicamp. Parabéns ao IG, parabéns à Unicamp. Um abraço a todos vocês. Muito obrigado, professor Álvaro. Parabéns também por esse ato. Parabéns. Com a palavra, o magnífico reitor da Unicamp, professor Dr. José Tadeu Jorge, por favor. Bom dia a todas as pessoas aqui presentes. Uma saudação especial aqui à mesa, sem mesa, de abertura, professor Álvaro, coordenador geral, professor Robertinho, diretor do IG, professor Lindon, diretor associado, colegas da equipe de gestão da reitoria aqui presentes, diretores de unidades de ensino e pesquisa, ex-diretores do Instituto de Geociências, acho que todos aqui já citados, professores, funcionários, estudantes. Algumas coisas a gente só vai entendendo à medida que vão acontecendo, não é? Eu consegui deduzir aqui hoje que a construção desse prédio foi muito rápida. A partir de uma pedra fundamental de 577 milhões de anos, queriam o quê? Foram só de construção 16, né? 16 anos de construção, batendo um recorde que era da FEAGRE. E eu gosto sempre de citar esse exemplo. Em 1999, como diretor da FEAGRE, propusemos a construção de um prédio da FEAGRE. O professor Arquimedes está rindo. Estava lá nessa época, né? Conseguimos recursos da reitoria, em 1999, para adaptar um prédio e construir um outro prédio sobre esse que já existia, em 1999, algo que eu encaminhei na origem como diretor da FEAGRE. Pois bem, tive o prazer de inaugurar esse prédio em 2014 como reitor da universidade, né? Isso era um exemplo também emblemático que agora perdeu espaço para o exemplo emblemático do IG. Na verdade, a construção desse prédio demorou muito mais do que esse tempo a que foi referido aqui, muito mais do que esses 20 anos, porque nós estamos inaugurando o primeiro espaço do IG na universidade. As instalações eram provisórias, não eram instalações definitivas. Portanto, rigorosamente, esse é o primeiro espaço efetivamente do Instituto de Geociências. Então, a construção demorou desde a origem, né, até o dia de hoje, de maneira plena, né? Uma parte foi inaugurada em abril de 2009. O professor Robertinho revelou aqui a real razão pela qual eu voltei à reitoria, era para concluir o IG, né? E hoje nós estamos fazendo aqui a inauguração in toto desse prédio. Evidentemente que uma obra dessa natureza, com as dificuldades que já foram elencadas aqui, tem a contribuição de muita gente,
tanto do Instituto de Geociências, como foi destacado aqui, da CPO. Até isso é uma atualização, porque ao começar era STEC. Depois já foi várias coisas, né? Até hoje ser CPO. O Caio não tinha nenhum fio de cabelo branco, né? E tinha muito mais cabelo, né? Isso mostra as dificuldades que foram enfrentadas e superadas pelo empenho e pela dedicação das pessoas. Então, é importante registrar essa questão aqui num momento de satisfação, num momento de comemoração, de todo mundo contente de ter o espaço em Totum finalmente entregue à comunidade do IG. Também não preciso dizer o ganho que uma infraestrutura como essa traz a ensino, pesquisa e relações com a sociedade. Isso é óbvio, mas é sempre importante registrar, né? Se a Unicamp já é a melhor universidade do Brasil ao longo desse tempo, e isso não sou mais eu que digo, né? Eu comecei a dizer isso em 2007, num evento de recepção dos calouros. Deu uma confusão danada, principalmente com a USP, né? Ao receber os calouros em 2007, eu disse simplesmente: bem-vindos à melhor universidade do Brasil. E a Isto É estava, por acaso, cobrindo a coisa da recepção dos calouros, e isso virou a matéria da Isto É, e trouxe uma série de problemas no CRUESP, que já tem poucos problemas, né? Mas era uma antecipação de algo que era óbvio, né? Pelos indicadores conseguidos pela Unicamp em graduação, em pós, em diversos indicadores de relações com a sociedade, enfim, era decorrência da análise disso. Bom, agora não somos mais nós que estamos dizendo. O resultado divulgado anteontem da avaliação dos cursos de instituições de ensino superior e universidades coloca a Unicamp em primeiro lugar como a melhor universidade do Brasil. Então agora nós podemos dizer isso como os acadêmicos gostam, citando uma referência. Não somos mais nós que estamos dizendo. Infraestrutura como essa certamente contribuirá para que o IG seja melhor ainda do que já é. E, portanto, o IG sendo melhor, a Unicamp também será melhor do que já é, né? Não tem nada acima do primeiro lugar, mas certamente podemos, então, aumentar a diferença para o segundo colocado com infraestrutura mais adequada. O professor Álvaro citou aqui algo que eu gostaria de enfatizar. Quando nós iniciamos a gestão, nós detectamos algumas obras que deveriam merecer prioridade da gestão para sua conclusão. O professor Álvaro citou três aqui, que são talvez as três mais representativas: o IG, o teatro e o prédio novo do Instituto de Computação. Tirando os problemas que fogem da competência da reitoria, nós seguimos esses objetivos persistentemente durante toda a gestão. E sempre alocamos a esses prédios todas as decisões administrativas necessárias. Isso significa dinheiro. Isso significa aportar recursos. O professor Álvaro cita os 18 milhões nominais gastos aqui. Atualizado, seguramente, isso deve estar acima de 70 milhões de reais, porque há recursos aqui que precisam ser atualizados por 15 anos. Né? A primeira alocação de recursos foi em 2001.
né? 3 milhões nominais, se não me engano. Né? A atualização desses recursos certamente vão somar algo acima de 70 milhões como custo total de um prédio como esse. E na etapa final desses últimos 4 anos, uma quantidade de recursos muito significativa precisou ser investida aqui no IG, assim como nas outras obras em andamento na universidade. E todos sabem aqui que nós vivemos uma coisa chamada crise desde 2014. O orçamento nosso de 2014 foi menor do que 13, o de 15 foi menor de 14, o de 16 foi muito menor do que o de 15 e o 17 parece que vai se estabelecer no mesmo patamar do ano passado. Ao longo desses orçamentos em baixa, alocamos recursos a essas construções. Recursos, obviamente, tirados da onde? Tirados da nossa reserva. Felizmente, desde do início da autonomia com gestão financeira em 89, a universidade soube, nos momentos de atividade econômica bastante positiva e de crescimento de arrecadação de ICMS, soube constituir uma reserva. Durante muitos anos, e muitas vezes, as administrações da Unicamp foram criticadas por guardar dinheiro. E sempre as administrações da Unicamp diziam que, olha, precisamos ter um dinheiro que dê sustentação à universidade no momento em que se estabeleceu uma crise. Precisamos guardar dinheiro porque um dia poderemos precisar de recursos por dificuldades da economia no Brasil. Esse discurso é feito praticamente desde 1989. E isso gerou a constituição de reservas por parte da Unicamp. Foram essas reservas que permitiram que a universidade sobrevivesse a essa crise, mantendo as obras e recompondo o quadro docente da universidade, que chegou a atingir o seu mais baixo nível de número de professores em 2011, de 1.723 docentes. Fechamos o ano passado com 1.906 e com um número maior do que 2.000 se computarmos os processos em tramitação das vagas autorizadas, como disse aqui o professor Álvaro. É uma opção de gestão, é uma opção administrativa. Resgatar a competência da Unicamp em ministrar ensino, pesquisa e extensão com um quadro docente condizente com as suas necessidades. Um quadro docente que permita atender as atividades de aula e não desvie os professores das atividades de pesquisa e das atividades de extensão, porque são elas os agentes qualificadores, as atividades qualificadoras do ensino. É surpreendente que algumas pessoas se surpreendam que a reserva foi usada. Não há coisa mais lógica nisso. Nós passamos anos e anos constituindo uma reserva e dizendo que haveria um momento em que ela seria necessária por dificuldades econômicas. Pois bem, o momento chegou. O momento chegou e sim, usamos as reservas.
usamos as reservas para manter as atividades da universidade, usamos as reservas para terminar as construções, usamos as reservas para recompor o quadro docente, usamos a reserva para minimizar a diferença de salário dos funcionários da Unicamp em relação à USP, o que coloca em risco a autonomia. E essa foi a opção da gestão. Portanto, vontade política de estabelecer uma universidade com infraestrutura adequada e com quadro de profissionais prestigiados e corretos. No caso específico do IG, se tivéssemos nos assustado com a crise e achado que a universidade deveria agir como banco, de manter dinheiro no cofre e as suas atividades na penúria, nós não estaríamos aqui hoje. E estamos aqui hoje exatamente porque a opção administrativa da gestão foi essa a que eu me referi. Porque certamente o IG não poderia esperar mais, certamente essa infraestrutura vai servir para qualificar ensino, pesquisa e extensão, e a comunidade do IG, que tanto se dedicou, como foi aqui colocado pelo professor Robertinho, merecia esse tratamento, essa consideração e essa infraestrutura que todos passam a usar a partir de hoje. É momento, portanto, de extremo orgulho da administração da universidade por ter tomado a opção que tomou, por ter feito o que fez, e momento de grande satisfação, creio, para todos nós que estamos aqui hoje comemorando esse avanço merecido para a comunidade do IG. Obrigado. Muito obrigado, professor Tadeu. Dando sequência a esta solenidade, faremos nesse momento o ato simbólico de inauguração do edifício professor Dr. Amílcar Oscar Herrera e da Biblioteca Conrado Pasquale do Instituto de Geociências da Unicamp, com o descerramento das placas inaugurais. Será descerrada ainda a placa solene de homenagem aos diretores e seus associados de gestões anteriores. Para fazê-lo, convidamos professor Dr. José Tadeu Jorge, por favor, professor Álvaro Penteado Crosta, professor Roberto Pérez Xavier, professor Lyndon Fonseca Matias. Iniciando-se então pela placa do prédio do edifício, por favor. Pode ser? Quem conta? Assim, tá bom? Muito bem, pode então. Acho que o Pérez poderia vir para cá, né? Vem para cá, o senhor. Aí. Pode ser então, nesse ato. Muito bem. 3, 2, 1. Muito bem, oficialmente inaugurado o edifício professor Dr. Amílcar Oscar Herrera, construído com recursos da Universidade Estadual de Campinas e FINEP MCT. Parabéns, Cidade Universitária Zeferino Vaz, 10 de março de 2017. Parabéns. Na sequência, convidamos os senhores para o descerramento da placa da Biblioteca Conrado Pasquale, por favor. Cássia, você poderia vir aqui, por favor? Por favor, professor Xavier, professor Lyndon também. Professor Xavier, pode aproximar-se.
Opa. Muito bem. Oficialmente, então, inaugurado a Biblioteca Conrado Pasquale do Instituto de Geociências. Parabéns. Nós convidamos nesse momento os diretores e diretores associados das gestões anteriores, presentes desde a sua fundação do Instituto de Geociências, para, por gentileza, se posicionarem também ao lado da placa solene. Eu farei agora aqui o anúncio de todas as gestões, e eu peço a gentileza também de se aproximarem. Bem, em memória, primeiro diretor, professor Amílcar Oscar Herrera e seu associado Irã Ferreira Machado, de 79 a 89. Depois, professor Bernardino Ribeiro de Figueiredo. Também o associado Saul Barinski Suslik, em memória, de 89 a 93. Na sequência, professor Celso Pinto Ferraz, em memória. Associado Job Jesus Batista e Elson Paiva de Oliveira, de 93 a 97. Após, professor Newton Miller Pereira, seu associado e atual, Roberto Pérez Xavier, de 97 a 2001. Presentes o professor Arquimedes Pérez Filho, diretor, e associado atual, Roberto Pérez Xavier, de 2001 a 2005. Na sequência, professor Álvaro Penteado Crosta, sua associada, professora Silvia Fernanda de Mendonça Figueiroa, 2005 a 2009. Após, professora Silvia Fernanda de Mendonça Figueiroa, diretora, e seu associado André Tosi Furtado, de 2009 a 2013. Então, também recebo os cumprimentos de todos, né, por toda a trajetória histórica do Instituto de Geociência. Agradecemos a presença dos senhores diretores nesse ato. Podem proceder, por favor, ao descerramento. Podem se aproximar, por favor. Professor Pérez, por favor. Muito bem, homenagem do Instituto de Geociências a todos os diretores e seus associados. Uma placa que homenageia, uma placa solene de homenagem aos seus diretores que fizeram parte da história do Instituto de Geociências neste ato solene sendo homenageados. Parabéns. Parabéns. Alguém quer falar alguma coisa? Não? Quer falar alguma coisa? Gostariam de falar? Gostariam de falar? Não? Algum diretor gostaria de fazer uso da palavra? Fiquem à vontade. Por favor. Só vou, senhores, bom dia. Né? Magnífico reitor, Robertinho, autoridades presentes. Só vou contar um pedacinho de uma história que talvez não seja de conhecimento de todos. Aliás, acho que não é de conhecimento de quase ninguém. Quando assumi a direção, e voltamos à carga, né, à procura de como resolver um problema que era o nosso prédio, o professor Tamas entrou na minha sala e disse: Newton, nós já temos um projeto aprovado, né, que apesar de hoje existir uma lei 866, o nosso projeto é anterior a isso. Será que nós não conseguiríamos retomar esse prédio? E aí realmente me veio a ideia, né, de retomar, e conseguimos, com o apoio do STEC na época, da reitoria, evidentemente, e da Procuradoria da Unicamp, né, passar, contornar as questões da Lei 866 e retomarmos, então, a ideia do prédio. Só isso que eu queria contar, que é um pedacinho que talvez as pessoas não conheçam. Obrigado. Agora eu passo por.
E nós convidamos nesse momento o pastor João Silvio Rocha, capelão evangélico do Hospital de Clínicas da Unicamp, para proceder com o momento de ação de graças por este momento importante na história do Instituto de Geociências da Unicamp. Bom dia a todos, autoridades presentes, como falou o reitor da mesa sem a mesa, bom ver todos vocês nesse momento festivo tão especial, esperado, como muitos disseram, demorado, mas chegou o dia. Hoje o professor Roberto não errou a previsão, acertou em cheio, professor, viu? Muito boa a previsão do senhor, perfeita dessa vez. E é bom estar aqui com vocês, celebrando esse momento especial e de agradecer todo mundo que está aqui. Não só os presentes agora, mas aqueles que não podem estar. Muitos que já se aposentaram, outros até que partiram. Mas todos fizeram parte desse trabalho. A história da Terra é feita por rochas. A história humana é feita por gente. Pessoas. Cada uma do seu jeito, contribuindo para que, por fim, consigamos alcançar objetivos comuns que vão beneficiar a todos. Vocês, por exemplo, aqui da Geociências, professores, funcionários, alunos. Agora, quando perguntarem a vocês, aonde você trabalha? Onde você estuda? Ah, na Geociências. Aonde fica a Geociências? É só procurar pelo prédio mais bonito da Unicamp. Há controvérsias, mas vocês podem dizer isso com toda certeza. O prédio mais bonito da universidade, um prédio especial para receber as pessoas que vão fazer um trabalho ainda melhor. E lembrar de agradecer sempre, porque quando as pessoas perguntam, eu estive aqui há 2 ou 3 anos atrás, se eu não me engano, com o padre Norberto, que hoje infelizmente não pôde vir, fazendo um tempo de ação de graças com o pessoal aqui, ainda na parte leste, não é? Aqui do Instituto, andamos por aqui ainda totalmente em obras, com terra, com bastante sujeira por todo lugar, e fizemos uma oração, acho que funcionou, hein, professor? Acho que destravou, que estava travando, eu acho, na época, não sei, né? E fé, não é verdade? E chegamos aqui, esse momento especial, estamos aqui para testemunhar esse momento especial que aconteceu. Lembrando que sempre de uma coisa, que a história humana, como eu falei, é feita por pessoas. E as pessoas falam assim, Silvio, como é que, o que eu tenho que fazer para Deus abençoar a minha vida ou abençoar esse lugar? Na verdade é muito simples, Deus já fez tudo. Né? Cristo, no seu derradeiro momento, disse, está consumado. Está pronto, está tudo feito. Agora você, eu, nós temos que fazer. O que você faz para ser abençoado? Faça o bem. Ame. Valorize. Não é? Faça aquilo que você sabe que tem que fazer. Seja justo. Seja honesto, prestativo, atencioso. Resumindo a regra de ouro, tudo o que você quiser que te façam, faça para o outro. E com certeza, não só este lugar, mas qualquer lugar será um lugar abençoado. Será um lugar cheio de amor, um lugar onde você quer estar, onde o lugar a produção, não só de conhecimento, mas de vida acontece. Encerrando minha fala, lembrando uma velha poesia hebraica, que diz assim, os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. Muito foi chorado, muita lágrima foi derramada. Muitas vezes, não vai sair, não vai dar certo nunca. Mas quem persevera, quem luta, quem acredita, um dia chega a testemunhar. Hoje é dia de alegria. Hoje é dia de colheita. Hoje é dia de celebração. Hoje é dia de gratidão. Portanto, celebrem com alegria esse momento. Esse momento de vocês, esse momento também é de todos nós da universidade. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado, Silvio. Muito obrigado, pastor. Encerrada essa sessão solene de inauguração, convidamos a todos para prestigiar a apresentação do Coral Zíper na Boca, no hall de entrada da biblioteca, e na sequência para o coffee break de confraternização no mesmo local. E também aproveitem para conhecer as novas instalações de edifício. Parabéns, IG, parabéns a todos. Obrigado pelo prestígio, pela presença de todos. Tenham todos um bom dia. Obrigado.